E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Vamos falar desse jogo bacanudo aqui, ó, Spirit Island. Lançado no Brasil pela Aces Studios, do designer Eric Hughes. É um jogo de 1 a 4 jogadores e cada partida vai levar uns 120 minutos, mais ou menos. Eu joguei partida com 4 pessoas aí que passou de 3 horas fácil. E as mecânicas são ação simultânea, gestão de mão, cooperativo, jogadores com diferentes habilidades, seleção de cartas e tabuleiro modular. Qual é a pegada do jogo? Spirit Island eu chamo carinhosamente de Catan ao contrário. Se no Catan você tem que colonizar uma ilha, no Spirit Island você tem que defender essa ilha dos colonizadores. Então cada jogador vai ser um espírito que habita essa ilha. E se eu não me engano são 8 tipos de espíritos diferentes, cada um com uma jogabilidade completamente diferente da outra. Uma forma de se jogar, uma forma de se comportar no tabuleiro bem diferente, o que deixa o jogo bem interessante. Então você tem que combinar as suas ações com dos outros jogadores para fazer um controle diário, uma influência diária na ilha e poder, né, coibir os invasores de dominar a ilha. Então você tem duas condições ali de vitórias para os colonizadores, vitórias para você, mas o plot do jogo é basicamente esse. Cada jogador representa um espírito que quer proteger essa ilha. Mas antes de ir pro bloco 2, eu quero lembrar que esse programa é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Se você ainda não apoia o canal, vai no PicPay, procura por Aftermath BG e escolhe qualquer plano que você já está ajudando a gente absurdamente. Todo mês tem sorteio para todos os planos, cara. Para todo mundo que colabora, vai participar dos sorteios de jogos. E para você saber quais são os jogos sorteados esse mês, é só você ir no Instagram, porque eu estou sempre colocando lá os jogos que vão ser sorteados, qual vai ser o tipo de ação que vai rolar para os apoiadores desse mês. Então vai lá no PicPay, procura por Aftermath BG e ajuda a gente a continuar criando conteúdo. E vamos para o bloco 2. Cada jogador vai receber um tabuleiro desse com o espírito que ele vai jogar, que tem uma configuração completamente diferente dependendo de espírito para espírito. E um deck de cartas inicial para aquele espírito. Dependendo dele, você vai ter um deck de compra exclusivo também. São 8 espíritos para você escolher. E na parte de trás dele, diz qual é o setup desse tipo de espírito. Esse aqui, que é a força vital da terra, ele diz para eu colocar 2 marcadores meus na maior montanha e 1 marcador na maior floresta. Eu já coloquei aqui. Como é que funciona a evolução do personagem? Conforme você vai fazendo presença no tabuleiro principal, vai saindo os marcadores daqui. Aí você começa a receber mais energia por turno e pode jogar mais cartas por turno. A primeira fase é a fase dos espíritos. Você vai escolher uma das opções de crescimento que o seu espírito tiver. Vai ter espíritos, vão ter 4 opções, vai depender muito de cada um. O que acontece nessa etapa de crescimento é sempre você fazer algo relativo a comprar cartas novas, a recuperar as cartas de magia que você jogou, porque as cartas que você jogar não voltam para sua mão. Não tem um deck, você fica com todas as cartas na mão, mas usou, ela fica de fora, só volta se você pegar para recuperar. E as opções de presença e ganhar energia? Presença é você pegar as suas fichas do tabuleiro e colocar no tabuleiro principal. E ganhar energia é você pegar a energia que você ganhou e colocar aqui. Isso aqui é como se fosse mana para você poder castar suas magias. A última etapa dos espíritos é escolher qual carta de magia você vai jogar. Eu começo podendo jogar uma carta só, mas vai ter espírito que pode jogar mais de uma. Lembrando que você tem sempre que pagar o custo. Então, por exemplo, aqui em cima tem o custo de cada carta. Aqui embaixo tem algo que é muito importante, que é a velocidade da carta. As cartas que tiverem tartarugas são as cartas lentas, são as magias lentas. Elas só vão acontecer depois que os invasores jogarem. E a carta que tem um passarinho aqui, que a gente chama de andorinha, vai acontecer antes dos invasores jogarem. Então você tem que prestar atenção nisso, que é muito importante. Eu escolhi a opção de ganhar 2 de energia e colocar uma presença minha. Então eu vou pegar uma presença dessa aqui, e aqui ele fala que eu posso botar uma até 1 de distância de uma presença já existente. Então a partir de uma presença minha já existente no tabuleiro, eu posso colocar. Eu vou colocar aqui no pântano. Nesse momento eu já liberei mais uma casa aqui, eu vou ganhar mais energia nesse turno, porque eu vou recuperar aqui, ó, 3 energias. Eu tenho 5 manas para gastar, porém eu só posso botar uma carta na mesa. Eu vou pagar 3 de energia e vou fazer aqui, ó, proteger a terra que se recupera.
Ela remove uma corrupção e defende 4 de dano. Corrupção e dano são coisas que acontecem no turno dos invasores. A corrupção são esses marcadores cinzas. Quando elas estão na mesa, elas são preocupantes porque existe um limite de corrupção dependendo do número de jogadores. E quando uma corrupção entra no lugar onde já tem uma, meu amigo, aí começa a dar problema. Você vai perder presença, vai começar a espalhar corrupção pelo tabuleiro. E nesse setup, além das corrupções, já tem as cidades e vila dos invasores. E esses cogumelo Paris aqui, ó, essas tendinhas, é como se fosse as tribos que protegem já a ilha, né? Que vocês vão ajudar essas tribos a se proteger, a proteger a ilha dos invasores. Depois da fase dos espíritos, vem a fase dos invasores. A primeira coisa que acontece é você saber se a ilha está corrompida. O que, que significa ilha corrompida? Sempre que houver combate dos invasores nas regiões da ilha e a ilha e o espaço tomar 2 de dano, ou seja, você não proteger com os espíritos, ou os nativos não protegerem e o terreno tomar 2 de dano, você vai botar uma corrupção naquele terreno. Isso é complicado, porque quando acaba aqui as corrupções, essa carta vai virar e vai começar a acontecer alguma coisa no início da fase dos invasores, que é a fase de corrupção da ilha. Depois disso, vem a única coisa boa na fase dos invasores para os jogadores, que é a fase de medo. Quando você causa medo em algum território, você tem esses marcadores de medo aqui que vão vindo para cá. Pode ser causado medo por cartas de magia ou quando você destrói vila e cidade. A vila causa 1 de medo, a cidade causa 2. Quando zerar esse medo potencial, uma carta de medo vai entrar em jogo. Ela vai ficar aqui. E nessa fase de medo, que é no início da fase dos iniciantes, você vai ler. Dependendo do nível de medo, porque aqui tem um deck montado com vários níveis de medo, você vai ler o referente e vai executar. Sempre é uma coisa muito boa para os jogadores, para destruir vila, destruir cidade, retirar os peãozinhos aqui que estão batendo e tal. É sempre alguma coisa muito boa para os jogadores. Depois disso, acontecem as fases dos invasores propriamente dito, que é devastar, construir e explorar. Nesse momento, não tem nada em devastar aqui. Mas durante o jogo vai entrar e daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Devastar significa que o tipo de terreno que tiver aqui vai sofrer um ataque dos invasores. Construir, os invasores vão construir cidades ou vilas naquele local e explorar, eles vão invadir o território. Então, por exemplo, no início do jogo tu já faz um explorar, que é o setup inicial. Então explorar é na montanha. Isso significa que vão entrar invasores nas montanhas, dependendo se tiver uma fonte invasora próxima. O que é uma fonte invasora? É o mar, eles sempre chegam pelo mar, ou ter uma cidade ou uma vila adjacente ou naquela área. Então, por exemplo, ó, nessa montanha aqui tem uma vila. Vai entrar aqui um peãozinho deles. Nessa montanha não tem vila, mas tem uma cidade adjacente e ela também é adjacente ao mar. Se eu não tivesse a cidade, o fato dela ser adjacente ao mar já colocaria um peãozinho ali. Aqui vai entrar um peãozinho porque tem uma cidade adjacente e aqui vai entrar um peãozinho porque tem uma vila. Dificilmente não vai entrar nada na sua mesa, a não ser que realmente você tenha isolado aquela região. Quando chega no final da fase dos invasores, o tempo anda, então a montanha ela vai para construir e depois uma nova carta vai ser explorada. Então vamos supor que a gente chegou no turno dos invasores e a gente tem essa situação. Devastar na montanha, construir na selva e explorar ainda não está liberado. Então o devastar está na montanha. Isso significa que toda montanha vai ter um combate. Os jogadores vão usar cartas, vão colocar presenças para tentar proteger todas as montanhas. Nesse caso aqui, não tem ninguém protegendo. Então eles vão causar 3 pontos de dano, porque o carinha dá 1, a vila dá 2 e a cidade dá 3 de dano. Deu 2 de dano, vai colocar um marcador de corrupçãozinho ali. Agora aqui, ó, nessa montanha tem um invasor e tem 2 cogumelozinhos. O invasor vai dar 1 de dano e um cogumelo. O cogumelo tem 2 de vida. Depois o cogumelo bate de volta dando 2 de dano, mata o carinha. Aqui dá 1 de dano, nada acontece. Aqui dá 1 de dano, vira, vai bater de volta, vem pra cá. A próxima fase é a fase de construir. Então você vai em cada tipo de floresta e vai construir. Aqui vai entrar uma vila. Aqui vai entrar uma outra vila. Aqui tem um carinha e tem uma cidade. Vai entrar uma vila, não para não. O tempo vai passar, a montanha é descartada, o devastar vem pra cá. O que você explorou naquele turno que é o deserto, de colocar os carinhas, entra no construir e por aí vai. Lembrando que depois que termina a fase dos invasores, você ainda vai resolver as magias lentas, que são as magias das tartarugas. E tem muito espírito
que tem poder aqui embaixo, que é poder tartaruga ou de andorinha mesmo, e que você pode usar fazendo o link com as cartas, porque cada carta tem um símbolo de elemental aqui do lado que você pode ativar magias extras. O jogo termina quando? A condição de vitória dos espíritos e dos nativos vai variar de acordo com o terror. No início do jogo, você ganha se não tiver nenhum tipo de invasor no tabuleiro. Mas conforme o terror for aumentando, isso vai mudando. Vai chegar no momento que se você tirar todas as vilas e cidades, você ganha o jogo. Vai chegar no momento que se só ficar a cidade na mesa, você ganha o jogo. Isso vai depender muito de como funciona o lance do medo. Se você zerar o deck de medo, você também vence a partida. Agora, se o deck de exploração e a Ilha Corrompida virar, você perde a partida, porque a Ilha Corrompida vai dizer o que acontece, e às vezes pode ser você perder o jogo. Mas se o deck de exploração terminar e você não conseguir atingir a condição de vitória, você perde também. Qual é a minha dica para quem vai jogar Spirit Island pela primeira vez? Por ser um jogo cooperativo, cara, no início é muito complicado você conseguir entender como funciona o seu espírito e como você vai trabalhar colaborativamente com os outros espíritos dos outros jogadores. Então, tenta entender o máximo do seu. Entenda como o seu funciona, que o entendimento com os outros espíritos vai vir durante a partida. Não tenta maximizar isso no início, na primeira partida, que você não vai conseguir, porque é muita informação. Cada jogador vai ter uma forma diferente de se comportar na mesa. Então não se estressa com isso. E a minha outra dica é você prestar muita atenção no timeline das ações que vão vir ali. O que está explorando, o que está construindo, o que está devastando. Aquilo é o que define o jogo. Você tem que fazer a sua programação das cartas, para você ter as cartas na mão, para você poder baixar as cartas corretas para fazer no tempo certo. Porque, como eu falei no bloco 2, você tem carta que faz ação rápida e ação demorada, né? Que é ali a andorinha, que eu chamei de andorinha, e a tartaruga, né? Então você tem que ficar ligado nisso, porque a tartaruga só faz depois que o invasor bateu. Então não vai adiantar muita coisa. Então às vezes você tem que adiantar uma ação sua para já deixar ela preparada, né? Para já preparar o terreno para quando for a devastação que você quer defender em determinado tipo de terreno. Então você tem que tentar ficar ligado naquilo ali o máximo. E antes de eu dar minha nota, eu quero agradecer os patrocinadores do canal. A Estante 42, que é um espaço maneiríssimo na Tijuca, onde você tem mesas para poder jogar, tem uma ludoteca com jogos maneiríssimos para você poder chegar lá. As pessoas te ensinam a você poder jogar e conhecer, quem sabe, comprar o jogo que vai estar à venda ali. Eles também são uma loja online. Você pode comprar por eles online, retirar na loja ou despacha para qualquer lugar do Brasil. E a Turnos, que faz as camisas que o Aftermath usa nos eventos, a bolsa maneiríssima que a gente sorteia todo mês para quem é apoiador do canal e que faz, pô, camisa, faz porta-dado, caneca, um monte de coisa bacana ligada a jogos de tabuleiro. Na descrição do vídeo tem um link para todos os patrocinadores. Vai lá dar moral para quem dá moral pro Aftermath. E o que, que eu achei do jogo? Para começar, minha nota é 8,5. Eu gosto muito do Spirit Island. Achei uma baita experiência co-op. Quem acompanha o Aftermath no Instagram viu que eu falei lá que eu só tinha jogado uma vez, que eu queria jogar mais uma vez para poder entender melhor. E eu entendi melhor como o jogo funciona. Achei bem desafiador o esquema dele. E agora eu quero jogar a fase de cenário, porque você tem os cenários que você pode montar com outros tipos de dificuldade. Eu joguei 2 partidas no modo normal dele. Venci as 2. Uma a gente conseguiu vencer fácil, não foi fácil, fui eu, Zé e o Zombie. Jogando em 3 pessoas, a gente conseguiu fazer o deck de medo andar rápido e a gente ganhou faltando uns 4 turnos, né? Porque as cartas de invasão, se acabarem, você perde o jogo. Então faltavam só 4 cartas de invasão. A segunda partida que eu joguei na Fiel, que foi com o Henrique, com o Márcio e com o Guilherme, a gente ganhou faltando 3 cartas de invasão. Então foi um turno a mais do que jogando em 3. Só que nessas 2 partidas a gente jogou com o espírito dos sonhos e pesadelos, que ele transforma todo o dano que ele dá em medo, né? Em terror, né? Medo. Que você faz as cartas de medo, você tem os tokens de medo ali que vão saindo. Quando você zera, você pega uma carta de medo. E a carta de medo te ajuda absurdamente. Ela te dá um auxílio cavalar para poder limpar a mesa, para poder administrar a mesa, a invasão dos colonizadores. Então eu quero jogar agora uma partida sem esse cara do sonho. Sem esse cara que facilita você virar as cartas de medo.
eu acho que o jogo vai ser mais difícil, né? Porque quando você não dá dano, você vai enchendo a mesa. Mas num grupo onde dois estão dando dano e três fazem um pouco de medo, você tem uma combinação muito boa para as cartas de medo entrarem. Então eu quero jogar sim esse personagem de medo para ter só personagens que são focados em dar dano e que o medo acontece através do dano e não convertido diretamente, né? Porque quando você destrói uma vila ou uma cidade, você causa medo e eles vão perdendo os marcadores de medo ali. Então eu quero jogar uma partida agora sem esses personagens para ver se o jogo fica mais difícil ou não. Cada partida passou de 3 horas, então isso pode ser um ponto negativo para ele, né? O que seria minha crítica negativa? O que eu não gostei no Spirit Island? Ele demora muito para um jogo cooperativo. Então jogos cooperativos não podem demorar? Podem demorar, mas para mim ele demora mais. Né? Você não tá sempre fazendo a mesma coisa, porque você tem que saber gerenciar, subir as cartas, usar as cartas na hora certa, para não ficar sem elas na mão. Mas para mim foi um pouco demais pro que eu queria. Né? Eu sei que tem jogos cooperativos aí que demoram bastante também, que são jogos bons. Isso não diminui o Spirit Island, mas o meu ponto negativo, entre aspas, que é uma coisa que não... eu não vou jogar o Spirit Island por causa disso. Mas é uma parada que eu não gostei. Eu acho que ele demorou demais para ser um jogo cooperativo que a gente está jogando ali. Sei lá, ele podia ser mais enxuto. Mas isso tudo por causa de um AP. E geralmente o análise paralyzing, né, é o tempo que o cara demora para poder pensar no que ele tá fazendo, isso afeta os outros jogadores. Mas como no Spirit Island você tá jogando ao mesmo tempo, você acaba não sentindo esse AP. Porque da mesma dificuldade que você tem de saber quais cartas você vai colocar para poder fazer os combos, combar os elementos ali para potencializar a sua magia, os outros estão passando por isso também. Então é meio que todo mundo ao mesmo tempo conseguiu pensar ali, opa, pensei, vamos jogar. Então você não fica aquele tempão parado, olhando, esperando os outros, né? Isso meio que acontece junto. Então o AP não é um problema, porque está todo mundo jogando, mas o que eu achei assim, tipo assim, que foi um pouco demais, foi o tempo de jogo. Mas o que não afeta em nada, Spirit Island foi uma baita experiência cooperativa e está entre os meus melhores jogos assimétricos. Se eu tivesse que fazer um top 10 assimétrico hoje, o Spirit Island entraria nessa lista dos 10 melhores jogos assimétricos, porque é impressionante a simetria dele. Eu joguei nas duas partidas com dois personagens diferentes. Um eu joguei com o Espírito da Terra e essa partida que eu joguei na Fiel foi com a Voz do Trovão. A forma que eles se comportam na mesa são completamente diferentes. A forma como se gerencia as cartas são completamente diferentes. Isso é bem maneiro. É bem legal, você vai ter uma jogabilidade absurda. São 8 espíritos, se eu não me engano. Então, para você jogar com cada um deles, com uma combinação dos outros jogadores, vai ser uma forma de jogar. E sem contar os cenários, que, como eu já disse, eu quero experimentar agora. Então, para mim, Spirit Island é uma ótima aquisição para sua coleção. Se você gosta de co-op, se você quer um jogo com uma baita rejogabilidade, tenha Spirit Island. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, inscreva-se, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, até mais!